A compreensão da realidade, das diversas proposições que transpassam essa realidade, são frutos da relação existente entre a linguagem e o modo de ver o mundo. Mas ainda mais do que isso, posto que as possibilidades de conhecimento advêm do entrelaçamento existente entre o pensamento, o mundo e a própria linguagem. E se trazemos à tona os estudos da ciência da linguagem, a ciência denominada linguística, falamos de uma entidade que até hoje sustenta uma cisão entre a ciência e o mundo real, uma vez que segue o modelo que nomeia a cultura e a sociedade como extralinguísticos, logo, não pertencentes à língua. Isto é, chama-se de contexto ou cena enunciativa, portanto, algo fora do que se entende ser língua. Algo próprio da filosofia ocidental moderna, que ao não conseguir explicar diversas inquietações acerca da linguagem, por ser uma filosofia enraizada em seu eurocentrismo, anula outras formas de pensamento e visão de mundo que não se enquadrem na codificação europeia. Considerando a partir disso sua superioridade e, consequentemente, a primitividade, que inclusive deve ser aniquilada de todas as outras sociedades. Se é assim, devemos indagar como esse construto social, político e ideológico se originou, mas devemos ir além e inquirir das ciências, sobretudo a linguística, uma ou várias respostas a respeito do porquê permanecerem esgueirando-se sobre o tema. E para os cientistas fica a questão: a episteme única que permanece na academia, a quem faz lucrar e a quem faz ser excluído ao invisibilizar um passado científico e tecnológico dos povos africanos? Com a palavra, linguística. Embora existam diversos registros dos contatos entre africanos e europeus, indagações acerca da humanidade dos negros foram iniciadas apenas no século XIX, por não terem o corpo, os hábitos religiosos, culturais e sociais semelhantes aos dos europeus, a ponto de transformar os negros em coisa, matando até mesmo seu pensamento, algo primordial para encerrá-los em uma condição perpétua de inferioridade. Transformados em não-humanos, tornam-se seres que não possuem racionalidade, por isso sem memória. Logo, seu passado é negado e, se apagando seu conhecimento produzido, nega-se o presente, eliminando assim possibilidades de ascensão social e econômica, posto que ou nega vida ao corpo negro assassinando-o, ou nega acesso à educação e, consequentemente, nega-se o futuro, ou exterminando o corpo negro mais uma vez, ou sujeitando-o à cultura e estética da branquitude, que negativiza tudo que seja cultura e conhecimento negro. O filósofo argentino Henrique Dussel nos informa que na modernidade o etnocentrismo europeu foi o primeiro etnocentrismo mundial. O eurocentrismo foi o único etnocentrismo mundial que a história conhece. Universalidade e europeísmo tornam-se idênticos. É desta falácia reducionista que deve libertar-se a filosofia. O mundo ou a etnicidade do filósofo, como é de um sistema hegemônico, grego, bizantino, muçulmano, cristão, medieval e principalmente moderno, pretende se apresentar como o mundo humano por excelência. O mundo dos outros é barbárie, marginalidade, não ser. Essa modernidade é vista como fornecedora do racismo epistêmico, que, segundo o nosso filósofo brasileiro Renato Nogueira, resulta de um período extenso de colonização, visto que implicou na desconstrução da estrutura social, reduzindo os saberes dos povos colonizados à categoria de crenças ou pseudo-saberes, sempre lidos a partir de uma perspectiva eurocêntrica. Essa hegemonia, no caso da colonização do continente africano, passou a desqualificar e invisibilizar os saberes tradicionais, proporcionando uma completa desconsideração do pensamento filosófico desses povos. Neste sentido, o racismo antinegro assume uma categoria específica que se denomina racismo epistêmico. É importante nos atermos a determinadas conceituações para melhor compreensão do tema, como a de racismo antinegro, pois trata-se de uma forma sistemática de dominação que tem na hierarquia socio-racial entre corpos negros e brancos o seu fundamento. Ele não está apenas no nível do preconceito, no ato individual de um sujeito branco ou branca, a partir de um conjunto de crenças e valores, depreciar e estereotipar corpos negros, mas organiza, estrutura, integra inescapavelmente a
organização econômica, social, linguística, política, cultural e educacional de nossa sociedade. A partir do momento que entendemos que houve uma redução de outros saberes que não aqueles pertencentes ao circuito intelectual da Europa moderna desenvolvidos no período de escravização negro-africana no Brasil, percebemos que não teve como haver uma reflexão sobre as epistemologias produzidas durante a formação do que os europeus, referindo-se às colônias da América, nomearam de Novo Mundo. Portanto, quando observamos o colonialismo como principal responsável por essa redução, concluímos que se a linguagem é uma forma de compreensão de mundo e ao mesmo tempo criadora de percepções, fica evidente que as formas de ingresso ao mundo por meio da linguagem passaram e passam por um processo de epistemicídio. O que faz todo sentido se trouxermos o pensamento do filósofo camaronês Akirim Mbembe ao dizer que os negros tinham desenvolvido concepções da sociedade, do mundo e do bem que nada contribuíam para o poder da invenção e da universalidade próprios da razão. Da mesma maneira, as suas representações, a sua vida, o seu trabalho, a sua linguagem, os seus atos, inclusive a morte, não obedeciam a nenhuma regra nem a nenhuma lei das quais conseguissem, com autoridade, conceber o sentido e justificar a validade. Em virtude desta diferença radical, ou até desse ser à parte, justificava-se a sua exclusão efetiva e por direito da esfera da cidadania humana total. Outro grande nome que militou durante toda a vida e muito nos ensinou sobre isso foi o professor Abdias do Nascimento, quando, por exemplo, falou sobre o exclusivismo linguístico, que nada mais é do que o que se dá por meio da apropriação, saque, exploração, escravidão, extermínio e relação de dependência colonial como experiência da modernidade. Algo que só é possível por meio de uma ideia genocida que entranha na mente de negros uma perspectiva de inferioridade, com o objetivo de enfraquecer qualquer força geradora de resistência. Algo que não era difícil de se conseguir, uma vez que os africanos, durante a colonização do continente americano, eram obrigados a negar a própria religião, convertendo-se forçadamente ao cristianismo e terem seus nomes trocados por nomes cristãos, além de serem tratados piores do que animais, sendo torturados, tendo as mulheres estupradas e sendo separados de suas famílias e de suas comunidades originais. Nesse processo acachapante, logicamente após ser explorado, levando o corpo à exaustão, em uma terra desconhecida, com a imposição de um sistema que não lhe permitia pensar, sobreviver era o que restava como principal preocupação a esse corpo. O negro tinha de assimilar a cultura do colonizador europeu, sendo obrigado a esquecer suas raízes, perdendo assim sua identidade e tendo de rejeitar qualquer processo de produção de conhecimento, restringindo sua racionalidade a funcionar em prol de coisas diminutas, ao trabalho, a se livrar dos açoites, a resistir à morte e, quando possível, se rebelar e fugir. Como podemos observar, o negro teve de assimilar a língua, a religião, o sistema político, o sistema jurídico e, não menos devastador, a cultura do colonizador. Como se já não fosse suficiente para o apagamento da sua memória o negro ser impedido de ter acesso à educação, a produção do conhecimento intelectual excluía não só os intelectuais negros, assim como a própria história dos negros, abrindo exceção ao tratar do tema da escravidão. Dessa forma, a educação formal perpetuava a ideia que o negro era um sujeito subalterno, sem história, sem racionalidade. O termo utilizado para conceituar essa morte do saber é o epistemicídio. O pensador Boaventura de Souza Santos discorre sobre o tema na obra Pela Mão de Alice. Nessa obra, o autor afirma que o epistemicídio é uma estratégia do paradigma da modernidade, ou paradigma dominante, para manter sob o jugo etnocêntrico os saberes estranhos à episteme europeia. O genocídio que pontuou tantas vezes a expansão europeia foi também um epistemicídio. Eliminaram-se formas de conhecimento estranho porque eram sustentadas por práticas sociais e povos estranhos. Mas o epistemicídio foi muito mais vasto que o genocídio porque ocorreu sempre que se pretendeu subalternizar, subordinar, marginalizar ou ilegalizar práticas e grupos sociais que podiam constituir uma ameaça à expansão capitalista ou, durante boa parte do nosso século, à expansão
ascensão comunista neste domínio tão moderna quanto a capitalista, e também porque ocorreu tanto no espaço periférico extra-norte-americano contra os trabalhadores, os índios, os negros, as mulheres e as minorias em geral, étnicas, religiosas e sexuais. O negro foi forçado a abandonar as suas crenças, o que lhe retirou o acesso ao conhecimento da tradição da cosmovisão africana. Agora o negro poderia no máximo assimilar os valores da cultura europeia, no máximo ao que fosse pertinente a mantê-lo manso e apto a produzir riquezas que o sistema escravista julgasse necessário. Se no cativeiro as práticas eram estas, no mundo acadêmico o negro era caracterizado como exótico, ágrafo. Sem história, parecia estar condenado a um futuro em que cada vez mais estaria praticamente sem nenhuma referência no que tange a sua capacidade como ser racional. Mas é possível que ainda hoje a academia veja dessa forma? E a linguística, como tem abordado o tema? O linguista Gabriel Nascimento, autor de Racismo Linguístico, traz mais elementos para o tema da nossa discussão ao dizer que as chamadas culturas ágrafas que não se submetem a esse processo, isto é, não se sujeitam à escrita, são jogadas numa encruzilhada epistemológica que ora as silencia ou concede espaço a elas. E ele prossegue falando acerca desse amplo processo de epistemicídio que vai matando os negros e indígenas aos poucos através da morte física e da morte do pensamento, e conclui acrescentando a análise de um filósofo colombiano ao vocábulo epistemicídio. Nas suas palavras: entendo ainda epistemicídio a partir de Santiago Castro Gomes, que analisa que a colonialidade fincou em torno de si, na modernidade, o ponto zero, sendo esse o lugar de partida. Ou seja, o colonizador, ao ser o ponto zero, impõe ao colonizado formas de organização que ele concede a partir de si como ponto zero. Isso cria a forma de racismo que, embora não vinculada biologicamente ao racismo de cor, tem nele seu ponto de partida e lhe é complementar. Trata-se do racismo epistêmico ou racismo científico. Tendo como base essas palavras, atentemo-nos às diversas formas de organização pelas quais o colonizador, em sendo ponto zero, se mostra sem se mostrar, ou seja, lá está, de lá comanda, mas de cá não se percebe, e ao não percebermos, nada podemos fazer. Logo, de fato, ele se torna o ponto de partida. Peguemos um relato da linguista Cassandra Muniz, em que ela expõe bem como isso pode ser sutil, até mesmo entre os estudiosos da linguagem, até mesmo sendo os próprios atingidos. Ela traz à tona uma participação sua em um GT sobre políticas linguísticas. Assim diz ela: houve uma acalorada e necessária discussão sobre linguagem e política, ou melhor, sobre a falta de política na área da linguagem. Não no sentido de que as escolhas linguísticas não sejam políticas e ideológicas, mas no sentido de que poucos linguistas admitem isso. Entre africanistas, americanistas, intelectuais indígenas, pesquisadores de educação indígena, africanos discorrendo sobre suas próprias questões linguísticas e pesquisadores negros brasileiros, ficou explícita a sensação de que alguma coisa está fora da nova ordem mundial. Todos eram pesquisadores doutorandos ou professores de universidades brasileiras, e nos pareceu que os espaços na linguística praticada no país para pesquisas e pesquisadores com um perfil acima ainda são muito escassos. A exclusão, desde a política editorial para a publicação até a não presença destes pesquisadores nas pós-graduações e quadro docentes dos departamentos de linguística, faz com que essas vozes não tenham força suficiente para ao menos estar ao lado do mainstream linguístico e, assim, apresentar outras formas de fazer ciência linguística, tendo a questão política como intrínseca a este fazer. Quando eu, negro, sou impedido de refletir sobre a própria língua, restando-me somente o corrigir-me e enquadrar-me sem de fato me sentir adequado, estou sendo apagado linguisticamente por não me encaixar na comunidade linguística segundo quer o colonizador. Mas o pior é que sou levado a concordar que o meu português deve ser aniquilado, assim como eu, corpo negro também. Isso porque, retomando Cassandra, qualquer produção de conhecimento que tenha como pilares o senso comum, a linguagem ordinária, as identidades, as revoluções do cotidiano, será visto no mínimo com desconfiança, mesmo por aqueles que sofrem a opressão do paradigma dominante que preside o que se tem considerado como científico. E assim deve permanecer para que cumpramos, nos termos do filósofo jamaicano Charles Mills,
o contrato racial, que organiza a sociedade racializada, abstraindo-se de controle social, político e jurídico, assegurando, assim, o sustento da supremacia branca em detrimento dos não-brancos. O que nos leva a perceber, em linhas mebembianas, a prática do necropoder, envolvendo um movimento tectônico da base ético-jurídica do planeta como um todo, a divisão do mundo entre homens e nativos. Os europeus emergem desse processo como os donos da espécie humana. Com isso, permanecemos dentro do modelo de racionalidade compreendido pelos iluministas, uma vez que eles defendiam que os europeus deveriam conduzir os povos que, segundo eles, eram inferiores ao processo de crescimento epistemológico, cultural, político, social e espiritual, para que dessa forma os negros pudessem sair da minoridade e chegar ao esclarecimento. A raça é utilizada como conceito que separa o negro da humanidade e o inferioriza, igualando a condição de bestas. Para quebrarmos essa máquina, isto é, implodirmos o sistema, devemos nos tornar subversivos epistêmicos, produzindo outras formas de conhecimento, cientes de que verdadeiramente é um grande desafio, pois temos de pensar a partir da língua do colonizador buscando descolonizar-se, despensando para poder pensar, conforme Boaventura de Souza Santos nos instrui. Mas como pensar outras epistemologias se essas identidades continuam relegadas a um lugar de falados, mas não de falantes? Como conceber outras formas de pensar a linguagem e sua relação intrínseca com as identidades dos sujeitos, se se considera apenas uma matriz de conhecimento? Até hoje, os estudos sociolinguísticos não sabem explicar, com algum consenso, o porquê de não termos crioulos se em mais da metade do que se conhece da história desse país tivemos como população majoritária os africanos, seus descendentes e, obviamente, suas línguas. Que projeto tão radical de extinção e genocídio foi este que apagou esta possibilidade? Por isso que a linguística deve ser crítica e se posicionar, tomar partido sim, pois como já dizia a saudosa linguista Rosa Virgínia Matos e Silva, língua não é um conceito. Conceito linguístico mais político. Dessa forma, corroborando com Gabriel Nascimento acerca do silenciamento das culturas ágrafas, existe de maneira pensada um discurso no não dito que não reparamos, mesmo já advertidos por Paulo Leminski. Um discurso que apaga a participação de africanos e seus descendentes na história da nossa língua. Mais do que um discurso no não dito, é um discurso que se impõe pela força e pela escrita, ou melhor, impõe-se com a força institucionalizadora de uma língua escrita gramatizada que já traz consigo uma memória, a memória do colonizador sobre a sua própria história e sobre sua própria língua. Daí, o espanto de muitos daqueles que fazem parte da população negra, portanto um grande número de pessoas, em descobrir intelectuais negras e negros brasileiros, pois creem cegamente na ideia que foram obrigados a assimilar de que o negro é útil somente para entreter, seja na música, seja em alguns esportes ou até mesmo na prostituição, mas que se conseguir escapar do desemprego, dos vícios e da marginalidade, já está de bom tamanho. E assim, não percebe que em todas essas instâncias o seu corpo é alvo fácil, é um corpo matável. Como vimos, há toda uma concepção de linguagem construída onde o negro e seu pensamento não têm lugar, mas trazemos a conclusão de Luiz Augusto Ferreira Saraiva e Ana Carolina de Souza Silva para concluirmos iniciando a subversão. Assim nos dizem: estamos rompendo com uma concepção sobre o que é linguagem para a linguística canônica de Susiri Lyons, e por isso, lançamos uma primeira crítica. A linguagem, diferente do que limita a linguística, não se restringe à língua. Nesse sentido, nem a semiologia, considerada a ciência dos signos, poderia explicar esse fenômeno que é a corporalidade, a manifestação do corpo negro, que diante das experiências culturais como o candomblé e a capoeira, podem ser entendidas como linguagem de interpretação, de compreensão e de representação do mundo na experiência negro-afro-diaspórica. Durante a colonização e imposições do colonialismo, diante da linguagem no qual o colonizado, leia-se o corpo negro escravizado, foi imposto, foi possível desenvolver uma ferramenta de sobrevivência, de construção de conhecimento, de reinvenção de si mesmo e que, muito diferente do que Wittgenstein coloca, não tem limites. E a seguir, eles expõem de maneira majestosa o limite do meu corpo, o corpo negro. Retomando-os:
Para esse corpo, o limite transcende a própria existência. Como Antônio Bispo afirmou, o colonialista nos impôs nomenclaturas para representar algo que não éramos. No entanto, nossos corpos se mantiveram como entes históricos, científicos e, principalmente, criadores de linguagem, preenchidos de memória de quem sabe ser travesso com o silenciamento. Sendo assim, a corporalidade rompe o silenciamento. Isso ocorre, por exemplo, quando o colonizador não consegue determinar se a capoeira é dança ou luta. Logo, a corporalidade está para além da língua, para além do corpo, mas em uma dimensão em que se atravessa. Travessia atlântica. Travesso Exu, comunicador e mensageiro. A corporalidade é esse signo travesso que joga com o signo do colonizador. Ora, parece que se usa e se obedece esse código, mas se trata de ginga, dança, roda. Encerramos trazendo a baila a química e militante Ana Maria Canavarro Benite, transformando algumas de suas afirmações do prefácio de Descolonizando Saberes em interrogações, mas sem perder a essência do que ela expõe a nós. Portanto, você imaginou que poderia ser apresentado ou apresentada a outra matriz epistêmica com temas inovadores dotados de implicações políticas e ideológicas no campo da linguagem, dentro da ciência da linguagem, buscando desconstruir a ideia de um único saber e reformulá-la com uma episteme que assume o povo negro e da diáspora como protagonista, convidando a repensar os currículos de ciências, tal como foram construídos, referenciais, universais? Nosso objetivo aqui, mais do que falar acerca do epistemicídio que existiu e existe em nossa sociedade, mais do que trazer à luz a pseudoneutralidade científica, sobretudo da linguística, embora sejam boas propostas de objetivos, o que objetivamos, de fato, é trazer mais um degrau em direção à igualdade e à liberdade em busca de uma educação antirracista, retomando Benite. Porque, afinal de contas, de que vale falar sobre epistemicídio se o racismo epistêmico permanecer na educação?